A Live Bandas de Rock IVP vem mostrar o talento e o trabalho das bandas de rock local que há muitos anos atuam em nosso município. A Live Bandas de Rock IVP conta com as seguintes participações. A banda Geração 89 teve início em 2009. Os fundadores foram Feinston Terra e Sidney Kobianki. Passaram vários bateristas pela banda, até que em 2017, Ítalo entrou na banda. Em 2014, também ingressou na banda João Costa Reis, guitarrista solo e teclado. Os integrantes atuais são João Costa Reis, na guitarra solo e teclado, Sidney Kobianki, baixo e voz, Ítalo Silva na bateria e voz, Feinston Terra, guitarra e voz. O estilo da banda sempre foi rock, reggae, nacional e internacional, tocando em inúmeros eventos, aniversários, lives beneficentes, shows de rock, festas de inaugurações, entre outros. Lembre-se como foi o dia.
pessoal. Boa noite. Não quer continuar a apresentação? Não, pode falar aí, cara. Fica à vontade. Faz tão é tímido, né? Tá começando agora. Boa noite, pessoal. Muito prazer. Nós somos a banda Geração 89. Aqui do meu lado, meu grande amigo, irmão, Faiston. Muito obrigado, vocal, Cid. Principal, violões, guitarras. Tá? Aqui, ao meu lado esquerdo, João Paulo, grande João Paulo Costa Reis. O João Love, nosso João querido. João Love, guitarra, solo e teclados. E atrás da gente aqui, o nosso menino prodígio. Eu não ia nem apresentar ele, porque ele já está bem apresentado, mas, né? O grande Ítalo Silva. Ítalo Silva. Bateria e vocais. E é o seguinte, pessoal, hoje a gente vai tocar bastante e falar pouco, tá? Mas daqui a pouco tem uns recadinhos para vocês aí. Vamos nessa? Vamos nessa, vamos nessa. Então vamos. Parting the war for a leading role in a cave.
Isso aí, Pink Floyd, adoro. Paralamas, pessoal. Essa é boa pra caramba, hein, meu? Secretaria Municipal de Cultura, né, na pessoa da nossa querida Amanda Amaral, ao prefeito Miguel Amaral também pelo empenho, né, que não foi nada fácil, tá? O pessoal teve que correr atrás aí para conseguir trazer pra gente esse incentivo da Lei Aldir Blanc, que é uma lei federal, né, mas que muitos municípios aí bobearam e a gente conseguiu, né? A Amanda correu atrás e conseguiu para a gente, né? Está proporcionando esse espetáculo para vocês aí. Tanta gente boa que já passou por esse palco aqui, pelo outro ali atrás também, né? Então a gente é muito grato ao pessoal da Prefeitura e do Departamento de Cultura, tá bom? Vamos de mais som? É isso aí. É isso aí que o Cid falou. Vamos de Nenhum de Nós, então. A lua inteira agora é um manto negro, o fim das vozes no meu rádio. São quatro ciclos no escuro deserto do céu. Quero um machado pra quebrar o gelo. Quero acordar de um sonho agora mesmo. Quero uma chance de tentar viver sem dor. Está lá e ver ele voltar. Não era mais o mesmo, mas estava em seu lugar. Sempre está lá e ver ele voltar.
azul. Essa música, velho. Vamos de mais Pink Floyd? Pink Floyd? Pink Floyd é uma boa. Você gosta? Essa música é pro meu amigo Robertson. Deve estar assistindo lá de... Ele é de Campinas? Ah, esqueci. É perto de Campinas ali. Um abraço, meu amigo. Thank you.
song, the song is over. For I suffer much to say. Pessoal, essa é para quem gosta de Legião Urbana, uma homenagem ao nosso grande ídolo, Renato Russo, né? Qual? Grande Renato Russo. Grande Renato Russo. Vamos lá. Estátuas e cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada é fácil de entender. Posso dormir aqui com você? Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois das três. Meu filho vai ter nome de santo. Filhos que tomam conta de mim. Eu moro com a minha mãe, mas meu pai vem me visitar. Eu moro na rua, não tenho ninguém. Eu moro em qualquer lugar. Já morei em tanta casa que me lembro mais, eu moro com meus pais. Se você parar
a seus pais por tudo. Isso é um absurdo. São crianças como vocês. O que você vai ser quando você crescer? Você culpa seus pais por tudo. Isso é um absurdo. São crianças como você. O que você vai ser quando você crescer? Uma vez, muito obrigado. O pessoal que está nos assistindo em casa aí, a gente está bem modesto, tá, gente? A gente queria ganhar só do Baby Shark, né? Mas quem conhece o Baby Shark? Chegar mais visualização que eles já está bom, tá? Então vamos lá, agradecer mais uma vez a Prefeitura de Vaiporã, né, que realmente merece todo louvor, todo agradecimento aí. Prefeito Miguel Amaral, a nossa secretária de Cultura, Amanda, né, pelo esforço, pela correria que ela fez aí para conseguir trazer esse evento para o pessoal, é um evento tão bom, né? Como eu disse, tanta gente boa que já passou aqui hoje, né? Ontem eu fiquei maravilhado, parece que eu vi o time dos sonhos tocando aqui, né? Grande Rodrigo Bueno, que já foi meu professor, mestre dos mestres, o Tchó, cara que eu conheço desde criança, talentosíssimo, né? O Enildo Quintino, Gilson Quintino, quem que estava mais com o Célio aqui? O Iago Ferreira, grande guitarrista Iago Ferreira, o Gabrielzinho, na bateria, né? Gabriel... Grande Gabriel. E foi bem bacana, né? E muito mais gente bacana que passou por aqui também. Então está rolando só som de primeiro. Nós estamos aqui hoje para contribuir, para somar um pouquinho, né? Esperamos que vocês estejam gostando, gente, tá bom? E daqui a pouco a gente vai fazer um exercício de democracia aqui, tá? Democracia mesmo. É, vamos tocar mais uma aqui. E. Não, mais duas, né? O pessoal faz uma votação na casa, né? Era isso, né? É, mas vamos tocar mais um pouquinho. É. Mais para frente a gente fala, então. Vamos que o tempo é curto. Vamos lá. Estamos sem tempo.
dramático, né? Capital inicial aí, pessoal. Vamos lá, vamos afastar os móveis da sala aí. Vamos dançar, moçada. Dramático, né? Seco nessa música, né? Pessoal aí de casa, a gente queria que vocês dessem um palpite, uma opinião pra gente, na verdade. A gente tá em dúvida entre duas músicas do Paralamas, Alagados e Meu Erro, né, Cid? Isso. E queria que vocês aí dessem uma sugestão do que tocar. Pessoal que tá no superchat aí. É, no superchat. Nós vamos tocar um grande clássico do rock internacional. Manda agora. Lá, manda lá embaixo, lá na mensagem. Depois, lá. Depois vamos tocar uma do Paralamas. O que vocês querem ouvir? Alagados ou Meu Erro? É. Depois dessa, tá? Se tiver mais votação, ganha. Nós vamos tocar Sutters of Swing. O pessoal enquanto tá acompanhando isso. Ali, né? Vocês dão. Tem que monitorar aí, moçada. Pra dar o resultado pra gente. Beleza? Vamos tocar Sultans of Swing do Dire Straits? Vamos lá. Vamos lá. You get a shiver in the dark, it's a raining. In the park, but meantime, it's out of the
jazz go down. Competition in other places, but the horns, they blowing that sound. Way on down sound, way on down sound, London town. Check out Guitar George, he knows all chords. My mysterino, the winner, doesn't make it crowd sing. Yes, and I know guitar is all he can afford. When he gets under the lights to play his thing, Barry doesn't man if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. Can play the honky tonk like anything. Saving it last for Friday night. With the Sultans, with the Sultans of Swing. Young boy, don't fooling around in the corner. Drunken desk magazine in the flat for soul. Don't even think about any trumpet playing band. And hey, y'all, they go rock and roll. And the Sultans. And the Sultans will play real.
acontece, viu, pessoal? Errinho aí, falta de ensaio, né? Tempo sem ensaiar, aí acontece, errinho. Fazer o quê, né? E agora? E aí, pessoal, vocês estão acompanhando o Superchat aí? O que, que o pessoal pediu? Ei. O que, que ganhou? O que, que deu aí, pessoal? Deixa eu ver aqui, peraí. Enquanto isso, eu afino minha guitarra, né? Temos todo o tempo do mundo. Deu meu erro? Meu erro. Hã? Meu erro, então, pessoal. Disparado, meu erro. Vamos meu lá. Erro. Vamos tocar aí, pessoal de casa. Essa é a penúltima música nossa. A gente tá com pouco tempo. Vamos lá. Nosso muito obrigado da banda Geração 89 a todos vocês que estão assistindo. A gente vai tocar a última música. É com muito prazer que a gente está aqui hoje. É com muito dedicação que a gente está aqui hoje. A gente chegou cedo aqui, montou equipamento. Agradecer ao nosso amigo Gabriel, aos nossos amigos da iluminação, ao Josmael, a toda a produção aí. Deus abençoe a todos vocês. E que fique registrado esse momento na história da nossa cidade, porque foi com muito trabalho, muita batalha, muita luta de todos nós, né, que isso aconteceu, que isso ocorreu, na verdade, né, conseguiu acontecer, o né? Empenho do pessoal da Secretaria de Cultura, da prefeitura, né, foi muito importante. Isso. Mas enfim, o nosso tempo acabou e a gente vai ficando por aqui. Muito obrigado a todos vocês. A gente vai tocar mais uma. Vamos tocar a saideira, então, tá? Uma música que a gente adora também. Pink Floyd. Vamos lá. Hello, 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 hello. Is there anybody in there?
your pain, get you on your feet again. Relax, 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 relax. I need some information first. Just the basic facts. Can you show me what it hurts? There is no pain you are receiving. A distant ship smoke on the horizon. You are only coming from your waves. Your lips move, but I can't hear what you say. The child is gone.
A banda Contra Regras foi criada em 2015 por Riel Brás da Paixão, onde passaram diversos integrantes, e atualmente é formada por Riel vocalista, Gabriel Crepal de voz, violão e guitarra base, Rafael Dias baixista, Gabriel Bastos baterista, realizando shows por diversas cidades, apresentações em rádios e TV, lives beneficentes, uma referência do estilo rock em Ivaiporã. Calcula-se que já foram realizados 120 shows durante a carreira, com 2 álbuns autorais, Pela Contramão e Sistema Sujo, e recentemente com nova música, Paz, que se encaminha para o 3º álbum da banda, já planejado para 2021. Com vocês, Banda Contra Regras! Você vai ter que aprender a viver sem alguém que faria tudo por você. Agora é nosso fim, não vou mais correr atrás de quem nunca fez nada por mim. E essa é a lei da vida e não há outra saída a não ser te deixar por alguém. Nós somos a banda Contra Regras de Ivaiporã, Paraná. Na sequência aí, nossos amigos da geração 89 fizeram uma sonzeira aqui. Estávamos acompanhando aqui de perto. E vamos lá, na sequência, essa música se chama Não Vou Mudar. Não vou mudar. Aqueles planos ficaram para trás.
É isso aí, pra quem tá acompanhando, tocamos duas músicas autorais do primeiro álbum Pela Contramão e vamos fazer uma live hoje 100% autoral, mostrando um pouco o nosso trabalho completo aqui. E vamos lá com mais som, essa se chama Opressão, faz parte do nosso videoclipe que tá disponível no YouTube. Vamos lá. We'll be right back.
descaso. Temos armas em nossas mãos. Somos reféns. Bom, queria aproveitar para agradecer, lógico, toda a produção que está envolvida. São vários nomes, foi uma equipe bem, bem grande aí para transmitir essa qualidade aí que vocês estão assistindo hoje, agora. Queria estar agradecendo aí, né, em nome da banda Contra Regras, está todo mundo aqui, em exceção do Rafael, que não pôde estar aqui, né? Mas a gente tem esse grande parceiro, o Adriano Gruvador. Bom, agradecer aí o prefeito Miguel Amaral, né? Amanda Amaral também. E falar para vocês que isso tudo está acontecendo aqui, lógico, graças a eles. E também da Lei Aldir Blanc. Do número aí 14.017/2020, devido aí esse ano tão difícil que a gente vem passando, isso aqui foi, pode-se dizer que um gás para a gente que estava aí parado, para toda a equipe que está participando aqui, né? O Rodrigo Bueno, que nos fez o convite, a gente tem uma história muito legal aí. E é isso aí, vamos dar continuidade. Valeu, muito obrigado mesmo. Tem muita música aí. Hoje, em especial, a gente está tocando só música autoral, né? Para a gente era um dia especial, então a gente fez aí uma novidade para quem está acompanhando a live. E vamos lá com mais som. Essa se chama Pela Contramão, do primeiro álbum.
Hoje também temos a presença do Christopher Heck, que deu um susto na gente, mas tudo bem. É isso aí, vamos lá, galera. Vamos curtir, vamos compartilhar aí. E é isso aí, vamos lá com mais som. Essa se chama Solidão e Depressão. Nova na área, essa se chama Paz. Recentemente lançamos ela aí no dia 1 de dezembro e está disponível no YouTube. Vamos lá. Não desista, siga em frente. Seja competente ao suficiente para sobreviver. Seja feliz, seja feliz, seja feliz. Seja feliz! Histórias pra te encontrar.
apresentar. Esse próximo som se chama Esperança e Guerra. Pra galera que tá curtindo aí e queira ouvir depois da live, lógico, vai estar salvo aí no YouTube. Também, essas músicas que a gente tá tocando estão disponíveis em todas as plataformas digitais, Spotify, Deezer e tudo que há direito. Vamos lá com Esperança e Guerra. Eu nasci pra sobreviver no meio de tanta guerra. E não tenho culpa de ser inocente o suficiente pra ver que há uma solução. Só basta acreditar e que não há mal nenhum de ser assim, porque uma vida inteira pra aprender, uma vida inteira pra acreditar nos seus sonhos, na sua vida. Uma vida inteira pra aprender, uma vida inteira pra acreditar nos seus sonhos, na sua vida. Pra sobreviver no meio de tanta guerra, uma vida inteira pra aprender, uma vida inteira pra acreditar nos seus sonhos, nossa vida. We'll be right back.
Essa é uma clássica, escrita aí pelo meu amigo Ed. Deve estar nos acompanhando aí. Ele que fez parte da formação de 2015. Heróis do passado. Versão nova. Aí. Gravamos essa música em 2000, quer dizer, eu gravei em 2012, lá no estúdio Rodrigo Bueno. E vamos lá tocar a versão nova, que foi gravada em 2015, para incluir aí no primeiro álbum, Pela Contramão. Vamos lá com essa música, com essa versão nova.
É isso aí, galera. Vamos compartilhar essa live para quem não conseguiu assistir nesse exato momento. Vai estar disponível, vai estar salvo lá no YouTube. Então, não tem como escapar, tem que assistir. E é isso aí, vamos com mais som. Essa se chama Desemprego e Desespero, que é uma música que a gente gravou em 2015, mas no momento que a gente vem passado esse ano aí de 2020, é como se a gente tivesse escrevido essa letra esse ano, em especial, né? Mas, especial nem tanto, né? É uma realidade bem triste. Vamos lá, desemprego e desespero. Eu sei que é contra regras, mas eu vou mandar um alô aí. Cadê o Rodrigo? Ele já vai me olhar aqui, ó. Então vamos deixar o alô mais pro final aí. Bom, esse próximo som, Álcool 70, é uma música que também faz parte do primeiro álbum. A gente tocou dois álbuns hoje aqui, né? E o novo single também, que é a música Paz. E essa música, Álcool 70, ela faz parte de uma história que aconteceu com a banda mesmo. Aí, anos de 2015, não faz tantos anos assim. E a gente conseguiu registrar ela em música aí. E para quem fez parte da história, sempre dá umas risadas aí. Vamos lá, Álcool 70. Música.
Abastecer. É isso aí, galera. Estamos chegando ao final da live. E tocamos aí 100% um repertório de músicas autorais. Obrigado a todos que assistiram a primeira live, que também nos acompanharam aí. Isso é muito importante. É o rock em Vaiporã, Paraná. Sempre eu participo de algumas lives aí. E vamos lá com Sistema Sujo, que faz ao nome do nosso segundo álbum, que recentemente, aí, semana passada, foi disponibilizado em todas as plataformas digitais, o álbum Sistema Sujo, graças ao nosso baterista aqui. Ele, além de ser baterista, ele é youtuber também. Vamos lá, Sistema Sujo.
regras. É isso aí, vamos para a música saideira, mas antes, dá um recado aí, ô Gabriel, aos seus milhares de fãs. Vou dar um forte abraço aí a todo mundo aí que está assistindo aí, valeu pela força. Isso aqui com certeza é muito importante para nós, esse momento aí que a gente está passando, as dificuldades que a gente teve esse ano aí. E agradecer aí ao prefeito aí por esse evento maravilhoso. E é isso aí, vamos com som e vamos mandar a saideira aí. Valeu. É isso aí, não podia esquecer, senão um amigo meu vai ficar brabo, o Alan de Maringá. Mandou um abraço pra vocês aí, ó. Geração 89. É isso aí, vamos lá. Pro Nilfer também, Nilfer Rockfest. Aí já foi um pouco contra a regra. Essa música se chama Religião, nossa última música. Obrigado a todos que ficaram aí até agora. E é isso aí, esse vídeo vai ficar salvo aí pra daqui 10 anos a gente lembrar desse momento difícil e essa última... A última live que a gente está fazendo aí do ano, que foi uma mega live, né? Você pode dizer que foi uma mega live, uma grande produção. E essa música faz parte aí do segundo álbum. E aí, tá preparado? Lógico, não podia esquecer das nossas famílias. Hoje, em especial, meu avô está fazendo 89 anos. Lembrei da geração 89 aí, né? 89 anos, hein, meu? Se eu chegar a essa idade aí, meu, tô... Titanic. O Adriano Gruvador, apelido dele de Gruvador, né? Que ele é todo estiloso aí. Ele quer mandar um salve aí para a namorada dele de Maringá. Denise, conquistou o coração do homem aqui que não teve jeito. Só um detalhe aqui, a gente já vai encerrar. Só para deixar um gostinho de quero mais. Deixa eu amarrar o cadarço aqui. Entre o bem e o mal.
Então faça a sua escolha, tome suas decisões. Escolha nada, não vai se arrepender. Você dá uma chance aqui pra você. Vai dar uma chance aqui pra você. Uma chance e aqui pra você. Escolha do lado.